Olá, tudo bem? Aqui sou eu, Ucla. Meu nome é Pedro, mas no LoL sou conhecido como Ucla, e hoje eu vou te mostrar como que eu fiz para atingir o Diamante 1 com uma taxa de vitória de 60% e de 80% nas últimas partidas. No LoL a gente tem dois momentos. Um momento a gente está in-game e outro a gente está fora dele. Então eu vou te mostrar o que que eu faço e o que que eu fiz para atingir esse tipo de desempenho. É uma receita razoavelmente fácil e simples, qualquer pessoa pode seguir. Então a gente vai começar com o conteúdo in-game, mostrando o tipo de decisão que eu tomo durante a partida. E no final do vídeo eu vou mostrar para você o que que você pode fazer no seu caso específico. Que tipo de pesquisa você pode fazer e com qual campeão você pode jogar. Então meu nick é Ucla. Aqui no op.gg aparece que a gente joga desde a terceira temporada, mas na verdade a gente teve algumas partidas na primeira e na segunda temporada que não estão contabilizadas aqui. A partir da quinta temporada a gente começou a pegar mestre desafiante, jogando principalmente com esses três campeões: Ivern, Nunu e Janna. Na temporada atual, que é uma temporada que eu acredito que as coisas ficaram um pouco mais difíceis, a Janna simplesmente parou de dar certo, e isso tem relação também um pouco com a meta. Ainda assim, você encontra jogadores como, por exemplo, nosso querido Vento, que é um cara que tá no desafiante com 582 pontos, jogando principalmente de Janna. Então, essa é a nossa conta secundária, que o pessoal chama de Smurf. Então, nas últimas 10 partidas, a gente ganhou 80% delas, ganhando as últimas 8. E nas últimas 88 partidas, a gente ganhou 60%. A grande maioria delas jogando nesse nível de jogo, já pegando jogadores Diamante 2, Diamante 3 e Diamante 1 nas últimas partidas. A partida que a gente vai dar uma olhada hoje durou cerca de 16 minutos. Essa foi a build que eu utilizei, essa é a ordem de habilidades e essas são as runas. Então vamos lá, começando o gameplay, vamos ver as decisões que você tem que tomar em game para atingir um desempenho muito bom no seu elo. Cara, a primeira coisa que a gente faz todo santo jogo é dar call de invade ou marcar as entradas. Nessa partida, cara, tem um campeão de time inimigo especificamente que dá um block no nosso invade, que a gente simplesmente não dá invade quando ele tá na equipe adversária. Esse campeão é o nosso querido Nautilus. O Nautilus, ele tem um early game muito forte para fazer esse tipo de jogada. Basicamente, se ele te vê, ele te hooka e gasta o seu flash. Então ele tem uma vantagem muito grande e por isso a gente simplesmente não faz invade quando ele está na equipe inimiga. Então a gente adotou essa postura aqui de vir para cá justamente para ver eles dando invade. Inclusive, conforme a gente se movimentava, digitei no chat avisando que tinha um Nautilus para a galera tomar cuidado. O resultado não foi outro. Igual você pode imaginar, a Caitlyn foi pega e teve o flash gasto. Você vê que o Nautilus trocou o flash com ela, mas para ele vale a pena porque ele ganha uma pressão tremenda, cara, pelo que o inimigo não tem flash. E ainda assim, cara, parte das vezes que ele gasta o flash, que ele dá o trade do flash, ele ainda assim consegue uma kill, porque ele dá o hook inicial com o Q e na sequência o auto-ataque dele enraiza o cara também. Então o primeiro ponto já foi, cara. Sempre dá call de invade, a não ser que tenha um Nautilus no time inimigo. Outro campeão que acaba impedindo o nosso invade também é o Sion e o outro é o Taric. Mas o Nautilus é o mais problemático de todos. Bom, especificamente pro Bardo, no começo do jogo você quer pegar pelo menos dois sininhos. Isso aí vai fazer com que você consiga pegar o level 2 mais cedo. Você vai precisar de um mínimo a menos quando você estiver farmando para pegar o level 2 antes dos caras. Então isso nos leva para o próximo ponto. Você precisa saber exatamente quando que você vai passar para o level 2. No caso da bot lane, são 9 minions. No caso da lane do mid e do top, são 7. Mas você consegue pegar com 6 minions se você matar mais minions melees. Os minions melees dão bem mais XP do que os ranged. O próximo ponto, o terceiro ponto, é saber colocar suas wards iniciais, cara. Você vê que a gente wardou bem cedinho aqui, cara, basicamente antes do primeiro minion morrer, porque assim a gente impede aquele gank level 2, sacou? Quando você tá jogando no bot, a maior parte das vezes o jungler vai começar a bot side, porque ele recebe o leash da bot lane, que são dois campeões. Então, a maior parte das vezes você quer descer essa ward aqui. Você só não vai descer ela quando você sabe que o jungler inimigo começou no top. Isso significa, por exemplo, se você está jogando no mid, começo do jogo, a maior parte das vezes você quer descer uma ward mais ou menos por aqui, às vezes até um pouco mais avançado para ver a movimentação do jungler. E se você está jogando no top, isso significa que a maior parte das vezes você quer descer a tua primeira ward por volta dos 2 minutos e 20, alguma coisa assim. 2 minutos e 30, sua ward já tem que estar aqui. O próximo ponto é conhecer os matchups, cara. Se está jogando na jungle ou na lane, não importa. Conhecer o matchup é super importante. O que eu quero dizer com isso? O matchup é, por exemplo, Caitlyn, Bardo contra Yasuo e Nautilus. Agora, se fosse Caitlyn e Bard contra Yasuo e Morgana, seria outro matchup. Essa é a combinação de campeões. Isso gera uma dinâmica meio que única. E, por exemplo, se eu tô jogando contra o Nautilus, eu sei que eu tenho que ficar atrás dos minions. Se eu tô jogando contra um Zed, por exemplo, na lane, eu sei que se eu ficar atrás dos minions, provavelmente vai ser ruim, porque ele vai conseguir acertar os minions ao mesmo tempo que ele me acerta. Então, Nautilus e Yasuo, como é que são esses dois? Basicamente, uma lane de all-in, cara, enquanto que a gente é uma lane que quer manter distância. Então, a gente não pode deixar os caras fecharem o gap com a gente. Tem que evitar a todo custo deixar uma linha aberta entre você e o Nautilus, porque senão ele vai te buscar, vai dar engage e a troca vai ser favorável para eles.
Por que que vai ser favorável? Porque normalmente o Nautilus está de pós-choque, sacou? E é algo que você quer ver, tá? Então, esse é o próximo ponto, que é ver as runas do adversário, cara. Às vezes o cara tá de pós-choque, às vezes ele tá de eletrocutar. Se ele tá de eletrocutar e ele pula em você, você desce a porrada e você mata ele. Uma coisa é você enfrentar um Pyke, por exemplo, que tá de eletrocutar, outra coisa é você enfrentar um Pyke que tá de pós-choque. Você vai jogar diferente. Então, no meio desse ponto, a gente fala sobre o próximo ponto, que é renovar as suas wards. Ó, depois que a gente colocou aquela ward inicial, essas wards que você coloca na sequência são super importantes e elas estão relacionadas com você estar ciente de que se você está avançado, a sua ward avança. Se você está recuado, a sua ward recua. Então, a ward basicamente te acompanha. Simples assim. Em seguida, você vai ver que o bot dos caras decide que é hora de dar engage. Eles estão no level 3, significa que o Nautilus tem as 3 habilidades e a sua também. Então, estão num power spike. Um power spike melhor que o nosso, na verdade. O que eu quero dizer com isso é que o Bardo, por exemplo, no level 3, ele pega o túnel normalmente, ou pega 2 pontos no W, e a Caitlyn vai pegar um ponto em cada uma das suas habilidades, mas ainda assim não vai estar no power spike tão bom igual dos caras. Então, observe como a gente se movimenta e como que a Caitlyn vai jogar. Então, por que que foi uma troca ruim para esses caras? Foi uma troca ruim porque o Nautilus não conseguiu ativar o pós-choque. O pós-choque dele ainda está disponível. Significa que ele foi na direção do adversário, tentou fazer alguma coisa, não conseguiu e só apanhou. Então a gente entra no próximo ponto, que é a mecânica. Para você conseguir subir de elo, cara, sua mecânica tem que estar melhor ou igual, pelo menos, aos dos adversários. Senão você vai simplesmente tomar outplay mecânico para cima da galera. Então, falando em outplay, cara, o que a gente vai ver é justamente isso. Na sequência, o Nautilus vai tomar um outplayzinho mecânico nosso. Ele tá indo em direção à área que tá fugindo ali, ó. Pegou ela. Ela tá morta, né? Mas na verdade, não. A gente dá o flash W pra cima dela, ativa o guardião, se não me engano. Dá um pouco de vida, move speed e consegue, então, matar o Nautilus. A gente transformou uma situação em que nosso time daria gold pro inimigo e na verdade a gente pegou gold pra gente, então cria uma diferença muito boa e coloca o nosso time na frente. No momento que eu fiz isso aí na partida, a Ari simplesmente me elogiou um monte no chat, falou que me amava, apesar de eu já ter namorada, mas a real é que quando você joga sempre com o mesmo boneco, cara, as coisas vêm naturalmente, não é nada demais. O próximo ponto que a gente vai falar é o Lich, que é algo super importante e trivial, cara. Lich basicamente é você absorver o XP e o gold também dos minions. Jogando de suporte e jogando de jungler, isso é bastante importante, cara, porque vai te colocar na frente do time inimigo e é algo que normalmente os caras não fazem. Enquanto a Caitlyn morreu, você vê aqui que eu fiquei nessa região farmando e dando o melhor possível para acertar os meus last hits. Às vezes vai acontecer da gente ir mid e o mid laner morrer, ou ele simplesmente ter dado roaming para outro local e a gente vai assumir a posição dele aqui e dar last hit e pegar XP. Então, recomendo fortemente, quando você tiver acesso a uma das lanes e não tiver nada melhor para você fazer, considera ficar e pegar um pouco de gold e XP. Então, 10 minutos de jogo, a gente tá indo pro quase o último ponto do que você tem que fazer para ganhar a maioria dos seus jogos, cara. Isso porque o que importa mesmo, cara, para você ter um desempenho consistente e ganhando, é você ser bom no começo do jogo. Esse próximo ponto é basicamente você jogar na maldade, igual a gente fez aqui, cara. Você vê que a gente fez uma play, fez como se tivesse saído, normalmente você, o adversário vai ter saído nessa situação aqui, a gente ficou esperando o mato, o cara veio guardar e a gente matou ele. Conforme você for jogando, essa jogada é cada vez mais necessária, então se você já tá no plat 1, plat 2, diamante, é absolutamente necessário que você comece a fazer esse tipo de jogada, cara. Então, inclusive eu voltei um pouquinho pra te mostrar que justamente o time inimigo fez isso também. O time inimigo, a gente tem um cara que se chama Adulto Neymar, vai entender. Então, aqui os caras, ó, pegaram aqui na Caitlyn, aquela hora que a Caitlyn morreu, estou saindo em direção à jungle para pegar os meus sininhos e para impactar o mid, para ganhar visão. Agora, olha só, quem que tá aqui? O Zed, cara. Você imaginar que o Zed estaria nesse mapa me esperando? Nunca. Nem eu. Em outras palavras, o time inimigo vai começar a jogar na maldade e você é legal que comece a fazer isso também. Nesse momento a gente ganhou uma bela vantagem pro nosso time, porque basicamente a Elise veio bot size conquistar uma vantagem em gank, não conquistou nada, o Rengar tá livre pra tentar conquistar alguma coisa no ponto do mapa. Então é isso, cara, esse jogo foi super curto, durou 16 minutos, porque os caras deram surrender aos 15,
Não recomendo que você dê surrender, tá? Mas enfim, é um assunto para um próximo vídeo. Eu espero que você tenha gostado dessas dicas in-game. Agora a gente vai partir para análise fora do jogo, para ver o que você tem que fazer, com quais campeões você tem que jogar para conseguir ganhar a maioria das partidas. Então, no meu caso, essa conta está no Diamante 1, a gente está jogando de bardo. Por quê? Porque é um campeão que está forte nesse elo. Se eu tivesse no prata, eu estaria com certeza absoluta jogando com outro. Então, isso que a gente vai fazer agora. Com qual campeão que você tem que jogar no elo que você está? Vamos descobrir. Então, digamos que você esteja jogando na jungle e você está no prata 4. Então, você vai vir aqui, vai entrar no 1.gg, vai clicar em tier list, vai clicar na posição jungle e vai filtrar por prata. Simples assim. Então, atualmente a gente vê que o campeão com maior taxa de vitória na jungle, aparentemente, é o 7. Então, a gente pode jogar com ele. O problema é que o 7 está com uma ban rate alta. Então, se você quiser, você pode jogar com a Mumu. Então, por aí você vê que é legal você focar nos campeões que estão no topo da lista. Faz toda e absoluta diferença, cara. Tanto que daqui a pouco o bardo vai ser nerfado e eu vou ser obrigado a mudar de campeão mais uma vez. Agora, se você estivesse no prata 2, a gente não ia filtrar por prata. A gente só vai filtrar por prata se você estiver no prata 3 ou no prata 4. Se você estiver no prata 2, por exemplo, a gente vai filtrar por ouro. Aqui no ouro, especificamente na jungle, a gente vê que os mesmos campeões continuam no top. E isso é ótimo. Significa que se você está no prata, você dá a mão para o 7 ou dá a mão para o Mumu. E você segue jogando aí quase que até o platina com o mesmo campeão. Indo para a posição de The Carry agora. Digamos que a gente esteja no ouro 3. E você está pensando em definir a sua champion pool jogando no bot. A melhor champion pool possível seria algo do tipo Senna e MF. Mas você já tem uma experiência em MF e talvez você queira jogar ela como first pick. Será que vale a pena? Então você pode tirar essa dúvida olhando no elo de cima, cara. Se você começa a investir tempo na Senna, por exemplo, e ela é uma campeã e tá tendo mais sucesso no elo de cima, às vezes é uma boa decisão. Então a gente vai filtrar aqui por platina e você vai ver que, na verdade, quando chega no platina, a Senna conquista uma distância ainda maior da segunda posição. Ela tá ainda mais forte que o segundo colocado. Então, realmente, se você tá no ouro 3 ou no ouro 4, tá pensando em definir essa champion pool jogando a The Carry, a melhor campeã para você se dedicar atualmente seria a Senna. Definimos que é com a Senna que a gente vai jogar. Fechou. O que você vai fazer? Você vai clicar na campeã e você vai ver a build que o pessoal está utilizando. Se você utilizar o que está aparecendo nesse site de estatística, não tem erro, cara. Desde que o patch não seja muito recente, porque aí a amostragem vai ser baixa, você vai fazer essa build e vai ser uma build de sucesso. Agora, outras vezes você pode fazer é ver um cara que está tendo sucesso jogando com esse campeão, um pro player, por exemplo, ver a build que ele utiliza e utilizar também. De resto, cara, por incrível que pareça, tudo que você tem a fazer é seguir as dicas que eu te dei em game e regular o teu número de partidas por dia, cara. O que eu prego aqui é que você jogue poucas partidas por dia. Jogando poucas partidas por dia, você vai ter mais qualidade no seu jogo. Mas, se você tá nos elos mais altos, cara, se você tá no Diamante 2, tá no Diamante 3 e quer pegar ali um mestre e tudo mais, talvez seja a hora de começar a colocar um pouco mais de volume. Nesses casos, eu indico que você jogue, tente jogar umas 5 partidas por dia. Conforme você chega nesse elo aqui, cara, você vai começar a enfrentar muitos jogadores que ou são profissionais ou estão pleiteando entrar no profissional. Então os caras jogam o dia inteiro e tem bastante prática. Então ter essa prática extra vai te ajudar a lidar contra eles. E é isso. Eu espero que esse vídeo te ajude e que em breve você esteja atingindo os seus objetivos. No mais, se você gostou desse vídeo, considere deixar o seu like e se inscrever no canal. Muito obrigado, um beijo na sua bunda e tchau. Quer melhorar no League of Legends? Confira o meu sistema de treinamento. Aprenda como escolher a sua posição, quais os melhores campeões, runas e builds. Ao contratar o treinamento, você também terá acesso à teoria completa e atualizada com estratégias exclusivas e aulas de apoio semanais comigo, resultados garantidos ou o seu dinheiro de volta. Quer saber mais? Clique no link e contrate o treinamento mais completo sobre League of Legends.